Não me abate o olho, jamais se liga nesse papo. Eu vim lá da Tiradentes, Daniel Vila do Sapo. Lembro desse moleque na correria de pivete. Ele começando e o pet lá em 2007. Tá ligado, ele é o Zica, caminhada é o melhor. Tanto o pack de um G3, da leste o menor. Roda aí seu papo, moleque é 1, 2, 3. Mais cima aí, MC da leste, que agora é sua vez. Assim que é, que tá falando é tu. Faz anos, hoje eu tô aqui na zona sul. Quando eu comecei, passava mó veneno. E lá em casa, moleque não tinha banheiro. Tu tá ligado que nós damos banho todo dia. Nós não é playboy, nós veio da periferia. Hoje tá no baile funk, só que está ouro e diamante. E hoje não tô nada, é como antes. E é só comparar o antes com agora. E antes lá ligava bola na porta da escola. Hoje eu passo o latão de Dodge Junior 1100. Se eu quiser, faço assim que ela vem. Mas tá tudo bem, negue. Eu faço o meu papel. E hoje aí, moleque, nem faz o disco. Eu tenho minha fiel. E eu e ela. E hoje eu tô aqui, MC da Leste, cantando funk. A voz de show, funk de passão, da Leste MC Will. É isso aí, faz um pesado progresso.